De hoje até o dia 29 de setembro, Trilhas da Democracia realizará uma série de análises da conjuntura política nesse período que antecede as eleições municipais que ocorrerão no seu primeiro turno, dia 6 de outubro. Na minha companhia, como de hábito, o advogado e assessor jurídico do movimento sindical cotista, Normando Rodrigues, com muita satisfação. Eu acrescento aqui no nosso palco. Seja bem-vindo, Normando, mais uma vez. Mais uma vez, um prazer, uma honra, uma alegria, Marco. Estamos aí, vamos seguir essa trilha. Abrindo essa série de análises da conjuntura política, tratando do panorama nacional, nós recebemos o deputado federal por quatro mandatos, ex-ministro da Previdência, do Trabalho, do governo Lula, ex-ministro da Secretaria de Relações Institucionais, da Comunicação e da Secretaria de Governo do governo Dilma, ex-presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, Ricardo Bezzuini. Ei-lo aqui, seja muito bem-vindo, Ricardo. É um prazer recebê-lo no Trilhas da Democracia. Prazer estar mais uma vez com vocês, Marco, e com o Normando, debatendo a conjuntura nacional. Só vou mudar a disposição aqui. Muito bem. Bezzuini, para iniciar esse nosso diálogo, eu gostaria de te ouvir a respeito de duas questões iniciais, que envolvem os dois principais, campos da política brasileira, na última década. Em primeiro lugar, a ideia de que o governo Lula se movimenta com uma margem muito reduzida de manobra e que isso seria responsável pela limitação do seu ímpeto reformista. Uma primeira questão que eu gostaria de te ouvir. E a segunda, a percepção que vai se construindo, que vai se desenvolvendo, de que a extrema-direita bolsonarista, melhor, a liderança de Bolsonaro à frente da extrema-direita no Brasil estaria sendo colocada à prova com a ascensão de novas lideranças, a exemplo de Pablo Marçal. Alguma coisa que não aconteceu no campo democrático popular, já que a liderança de Lula é incontestável há pelo menos 45 anos, pegando como referência as eleições presidenciais de 1989. Muito bem. Bezzuini, gostaria de te ouvir a respeito dessas duas questões iniciais, para em seguida, Normando, iniciar sua participação também. Então, eu creio que a margem de manobra do governo Lula 3 ela é menor do que outros momentos de Lula e Dilma, especialmente Dilma 1, que Dilma 2 não houve, né? Especialmente por conta da configuração político-partidária do momento. Você tem uma extrema-direita muito bem articulada, é minoria, mas é uma minoria muito bem articulada e ativista. Você tem o Centrão com um ainda mais aguçado senso de pragmatismo, mas com posicionamento político em vários temas, ou seja, são pragmáticos para fazer aliança, mas tem alguns princípios no campo econômico e alguns temas do campo civil que delimitam esse pragmatismo. E tem o governo, evidentemente, dependendo ainda mais por conta do orçamento secreto, do orçamento impositivo, por conta do que nós vivemos nos últimos 10 anos, o governo tem, digamos, menos capacidade de interlocução. Os movimentos sociais e sindical, na minha opinião, têm menos força hoje do que no passado. Então, a liderança do Lula é o principal motor desse processo, invade o Centrão, tem uma parte do Centrão que tem interesses e afinidade com o discurso do Lula, que posiciona assim desde a eleição, e outra parte adere por razões pragmáticas. Então, a base do governo é uma base muito frágil. Eu dizia isso já na época da transição, não podemos nos iludir
com a capacidade de formar uma maioria mais permanente. É uma maioria com volátil e nem sempre presente em todos os temas. Então, de fato, o governo vive da habilidade política do Lula, de alguns ministros hábeis também, vive também dos resultados. Não, não que o governo não esteja fazendo por onde, mas, em alguns momentos, o ambiente econômico, por razões que não dependem só do governo, tem ajudado o governo a alcançar bons resultados por conta da inflação. É bom lembrar, nós assumimos o governo com a inflação ameaçando fugir para os dois dígitos. E já voltou ao trilho dos 4, 4,5, um patamar bem satisfatório. A questão da geração de empregos, o emprego está caindo. Então, os próprios juros, que a gente reclama com razão, está 10,5, mas estava 13,7. Então, o ambiente econômico está mais favorável a aderir ao governo. Temos que trabalhar para manter essa ofensiva no campo do emprego, da renda, para que possamos manter uma base. A segunda questão que você me coloca em relação à liderança do Bolsonaro, me parece que aí tem uma questão de qualidade. A liderança do Lula se mantém essas décadas todas por conta da qualidade e da identificação das teses do Lula com uma parte importante da população. O Bolsonaro não, ele é vazio. Ele faz o discurso de ocasião, ele adapta o seu discurso de acordo com as necessidades. E, obviamente, tem um campo da direita que quer ocupar espaço. Começa a rivalizar com ele, é o caso do Marçal. E outros que vão disputando espaço, alguns até não afrontando o Bolsonaro, mas de olho no espaço dele, porque sabe que esse espaço existe na sociedade, tem apoio de uma parte dos segmentos do agro, da religiosidade de resultados, a teologia da prosperidade. Ou seja, tem espaço para uma direita desse tipo e não necessariamente o Bolsonaro tem talento político, liderança suficiente para ser um líder inquestionável. Ricardo, só uma questão, um ponto Paulo, antes de passar a palavra a Normando. Para além da qualidade política inquestionável do Lula quando comparado com o Bolsonaro, isso também não expressa todo o trabalho de organização e a organicidade alcançada na construção dos movimentos sociais lá nos anos 80, a partir dos anos 80, a construção do PT, ou, dizendo de outra maneira, a falta ainda de organicidade da extrema-direita brasileira, que não consegue manter uma liderança ou ter uma liderança que seja correspondente a esse nível de organicidade alcançada? Eu não sei se a nossa organicidade é tão relevante assim, porque, no meu entendimento, nós perdemos muitas oportunidades quando havia menos tensionamento à direita de aumentar a nossa capacidade de organização real da vanguarda da esquerda brasileira. Mas é fato que, do outro lado, eles têm também estruturas importantes e orgânicas. Por exemplo, a base do agronegócio, com as suas pautas antiambientais e anticlasse trabalhadora. Como eu falei, as igrejas chamadas neopentecostais, que têm uma série de pautas mais ou menos sinceras e francas, mas pautas no campo moral, no campo religioso. E o fato é o seguinte, o Bolsonaro não tem capacidade de articulação tão grande. Ele foi um veículo, no meu entendimento, um veículo que surgiu para expressar um posicionamento político. E não Lula, que foi... Lula nunca foi veículo. Lula foi o motor, né, na verdade, do organizador. Quando Lula surge, ele disputa com Brizola. Às vezes com Brizola ou contra Brizola, mas disputa com Brizola. O Lula disputa com Mário Covas. O Lula
contra vários prognósticos, consegue manter um partido organizado, democrático, disputando a democracia, e por isso ele se afirma a partir, particularmente, da eleição de 89, quando ele vai para o segundo turno. Indo ao segundo turno, ele se torna um símbolo ainda maior. Ganha a eleição e governa com muito sucesso, com problemas, mas com muito sucesso. Então, ele se consolida, ele tem uma história, uma trajetória, uma biografia que não pode ser questionada. Você pode discordar, mas não pode questionar que a biografia é robusta. Bolsonaro, não. Um deputado medíocre, um oportunista, um calhorda, que vira presidente da República. Aí, mesmo na direita, tem gente que olha para ele e fala assim, ele serve, mas não é a figura ideal para uma liderança política. Normando, por favor. São muitos aspectos para querer comentar. Vocês tenham paciência comigo, por favor. Na questão, né, da disputa de forças que a gente vê no momento, me parece que o agro está não supervalorizado, mas ele está hipertrofiado na representação política. Eu chego a dizer, fazendo comparação, que os setores da oligarquia rural eles nunca tiveram tanto poder desde a Revolução Burguesa Brasileira, em 1930, né, quando foi rompida a política do café com leite. E isso marca uma diferença muito grande na interlocução com o que era, por exemplo, a interlocução entre o governo Fernando Henrique e o PFL da época, com Antônio Carlos de Magalhães, ou depois, né, a interlocução dos governos do PT com o que hoje a gente chama de Centrão novamente, fazendo referência lá ao Centrão, né, da época da Assembleia Nacional Constituinte. E para voltar àquele tempo, em outro programa recente, eu até comentei, né, que o PT teve 8 deputados federais numa primeira legislatura, mas fazia-se um estrago danado, né? E mesmo o resultado da final da Constituição de 88, ele reflete uma força da esquerda para muito além da composição numérica da presença da esquerda dentro da Assembleia. Claro, estava presente ali um momento histórico, né, da desconstrução da ditadura, do ascenso dos movimentos sociais. Mas eu fico pensando se hoje, né, tanto a situação do partido e do governo perante a direita, né, no parlamento e na governabilidade, quanto a defesa do ideário de esquerda não poderiam ser modificados através de mobilizações populares, né, através de grandes chamados para a rua, colocando o centro de gravidade das nossas pautas, onde realmente sempre deveria ter ficado, né? Eu acho que seria uma medida que, muito além da compensação, né, daria a dimensão verdadeira do embate que nós temos na sociedade. Contesto muito essa coisa de que não podemos fazer a disputa de valores ou a pauta de costumes, porque o brasileiro é conservador. A sociedade brasileira é conservadora até determinado ponto, até a página 2, porque a grande massa da população ainda não viu a democracia minimamente igualitária pretendida pela Constituição. As grandes periferias dos grandes centros vivem a realidade cultural da ditadura, com massacre, com extermínio cotidiano. Só para dar um exemplo muito rápido aqui no Grande Rio, passei aqui do tempo? Não, fica à vontade. Depois, Ricardo, acho que quer se manifestar. Pode falar. Não, só... Quando for possível. Vá, normal. Só para concluir essa parte, eu ia falar da outra também, mas acho que aqui tem um ponto importante. Só um exemplo muito rápido. Na semana passada, nós temos um grande complexo de comunidades no Rio de Janeiro, que é o Complexo da Maré, né? Começou com 8 comunidades, hoje já são 13 comunidades,
envolve dezenas de milhares de moradores. Semana passada, de segunda a sexta, as 46 escolas públicas do complexo não tiveram aula por uma sequência de operações policiais. Isso é uma rotina, isso é o cotidiano da periferia nos grandes centros. Então, a disputa, me parece, que é a disputa de valores que a gente tem que fazer, sim, mas demonstrando à massa da população que ela não pode ser conservadora, porque conservar esse estado de coisas é o estado de coisas que a trucida, né, que a causa os principais danos. Só que essa disputa, me parece, ela é ganhada hoje pelo fascismo na perspectiva de transformação por W.O., sem que a gente se coloque em campo. Já falei muito, gente, desculpa. Ricardo? Não, imagina, porque o que eu ia falar casa perfeitamente com o que o Normando falou. Porque, na verdade, existe um problema que é um problema que é clássico dos partidos de esquerda no mundo, que é quando estão no governo, se abstêm, em parte, de manter um planejamento de lutas que não tem a ver necessariamente com o governo, ou não tem necessariamente um antagonismo ou até um confronto com o poder. Trata-se de preparar a sociedade, de organizar a sociedade para determinadas questões. Por exemplo, isso que o Normando falou sobre a situação de violência nas periferias do Brasil. Eu comparei quando, nos anos... acho que 2000, se não me engano, houve um crime que foi muito noticiado no bairro de Moema, em São Paulo. Eu comparei justamente e falei assim, olha, em Moema isso é um escândalo, mas isso acontece todo dia no Capão Redondo, em Guaianazes, na Brasilândia. E não é notícia. Por quê? Porque não choca os jornalistas da Folha de São Paulo, do Estadão, que moram em Moema, não moram no Capão Redondo. Mesmo do Rio de Janeiro, com essa situação de fechamento de escolas, de crianças morrendo de bala perdida, né? Nunca perdida, sempre acha alguém normalmente negro e pobre. Então, esse debate é um debate que o partido pode fazer com ou sem governo, combinado com o governo ou não. Por exemplo, nós temos dois números que chocam na nossa democracia. Um deles é o número de vítimas de homicídio no Brasil. O Brasil é o país do mundo, em números absolutos, onde mais se morre de homicídio. Números proporcionais, tem alguns à frente, a Jamaica e outros países são mais violentos que o Brasil. Mas, em números absolutos, é o maior número de homicídios do planeta. Não existe uma guerra declarada aqui, mas é uma guerra cotidiana. E o outro é violência no trânsito, que ganha as manchetes muitas vezes, mas não ganha uma análise sobre qual é a estratégia para sair disso. O Brasil é o país também onde, aí, em números relativos, mais se morre no trânsito. Pedestres, ciclistas, motociclistas e motoristas e passageiros. Esse debate, o partido pode fazer, não precisa esperar o governo para fazer. Os partidos, né? E a outra questão é a questão da renda. Nossa desigualdade de renda é a sétima pior do mundo. Só temos 6 países da África que são piores que o Brasil. Então, são temas que... não se trata de acusar o governo Lula. O governo Lula não tem nenhuma responsabilidade por isso. Ele combate a desigualdade. Mas é preciso ter uma agenda para dizer o que é necessário fazer, mesmo que não haja correlação de forças nesse momento para fazer. A luta para alterar a correlação de forças parte da premissa de que as pessoas precisam ter compreensão da dimensão do problema para depois se movimentar para alterar essa situação. Então, são temas que eu creio que, na democracia brasileira, cabe aos partidos, não cabe necessariamente ao governo, mesmo que governo e partido sejam da mesma turma, né? PT, Presidência da República, vários ministros, mas o partido tem que ter uma sua agenda própria. O PCdoB, o PSOL, etc., o PSB, o PDT, devem ter agendas que podem ser suprapartidárias ou podem ser agendas partidárias. Bezuini,
Só para entrar nessa discussão sobre a força política do agronegócio, que fez referência, Normando, eu queria te ouvir a respeito do crescimento do PIB no trimestre, né? Foi 1,4%, é isso? Isso, sobre o trimestre anterior. Exato. Mas o que chama atenção, e o Haddad reforçou essa ideia, chamou atenção para a composição do crescimento. Né? Um crescimento da indústria, dos serviços e um declínio do agronegócio. Veja, pode haver razões sazonais relativas à seca, etc. Mas vamos fazer... Eu queria te ouvir no exercício de especulação. Né? Isso pode representar, né, uma mudança objetiva na força do agronegócio no caso de manutenção desse crescimento, do crescimento da indústria, dos serviços, e, se não um declínio, pelo menos uma estabilização do agronegócio. Essa não é uma boa notícia, não apenas do ponto de vista econômico, mas também do ponto de vista político, a médio prazo, caso isso não seja apenas sazonal, um ponto fora da curva? Por favor. Bom, primeiro, o ano passado foi um ponto fora da curva. O ano passado, o crescimento do PIB esteve fortemente ancorado no agro. Quando eu falo agro, nesse caso, não é só o agro business, mas também a agricultura familiar. Então, o ano passado, por conta dos preços, não foi só produção, a produção foi boa também, mas os preços estavam muito elevados, por conta de vários fatores, inclusive climáticos, do planeta, não só do Brasil. Então, da composição do PIB, PIB é valor, não é produção, né? PIB é dinheiro, não é tonelada de milho, de soja. Quanto se vendeu em dinheiro de soja. Então, de acordo com a cotação do dólar, de acordo com o preço do milho, da soja, do etanol, do açúcar, do café, você pode ter um que chama de... É uma expressão em inglês que eu não gosto, é overshooting, ou seja, um ponto fora da curva no ano passado. Esse ano, a queda tem a ver com esse ponto fora da curva do ano passado. Não houve uma queda na série histórica. Houve um soluço para cima e agora um soluço para baixo. O que é mais relevante é que a indústria, que vinha num certo grau de estagnação, ela reage, e os investimentos também. Ou seja, são duas notícias boas. Primeiro, mais indústria no PIB. Segundo, mais investimento no PIB. Isso é fundamental. Como o povo não come PIB, o importante para o povo é que a renda média da população cresceu. Não é um espetáculo de crescimento, mas cresceu um valor sensível. E a quantidade de empregos, mesmo que alguns empregos ainda mal remunerados, também cresceu. Então, eu creio que... Isso não é resultado direto de uma mudança no plano da política econômica do atual governo em relação ao passado? É um resultado de várias ações. Por exemplo, quando o juro básico cai, mesmo que caindo menos do que a gente gostaria, cai 3,25% em pouco mais de um ano, mesmo que a gente gostasse que caísse mais rápido, mas tem um efeito no financiamento. Quando você tem o BNDES na gestão do mercadante, o BNDES avançando novas alternativas menos onerosas de financiamento para o investimento industrial, isso ajuda. Quando você tem setores da economia brasileira percebendo que o Minha Casa Minha Vida começa a rodar com velocidade, demanda mais equipamentos, mais caminhões, mais implementos da construção civil, isso tudo ajuda. Então, são ações do governo que estimulam um clima de investimento, de aumento da produção. Isso ajuda o PIB industrial a ter uma representação maior, ainda que seja muito menor do que a gente deseja que seja, porque um país como o Brasil
tem que, no mínimo, aumentar em 30%, 40% o PIB industrial para que a gente possa voltar a ser uma nação menos dependente do resultado do agronegócio, do agribusiness. Que a agricultura familiar, para nós, se crescer, quanto mais crescer, melhor. Pra, até para reduzir o poder dos grandes grupos empresariais do agro. Normando, eu acho que você queria complementar a tua fala. Acho que ficou faltando alguma coisa em relação àquela segunda parte da pergunta que eu fiz e da resposta do Berzoini. Por favor. É, que era sobre o papel das lideranças, né? Que me ocorreu muito rapidamente. Por favor, gente, com todas as licenças, há uma comparação grosseira. Mas tem um toque do professor Hobsbawm, na Era dos Extremos, sobre o século XX, o curto século XX, que ele analisa num espaço de 70 anos, em que ele vai falar sobre impactos pessoais na política. E aí ele compara, né, Lenin, ele, Hobsbawm era um leninista declarado, com a figura do Hitler. Né, e afirma muito claramente, com toda a história da União Soviética, isso ele escrevendo já depois da queda do muro, que Lenin foi a figura individual de maior impacto no século XX. Né, porque, diferentemente do Hitler, você pode substituir o Hitler por 20 lideranças fascistas alemães quaisquer, que ia dar no mesmo, enquanto que o Lenin não. Isso talvez não seja só uma característica de personalidade, que é também, sem dúvida nenhuma, mas muito aquilo que eu estou usando isso para chamar a atenção do que o Berzoini falou, sobre o caráter vazio do Bolsonaro, que ele acaba agora sendo ameaçado de ser substituído por um outro caráter também vazio, só que ligeiramente mais lapidado, e que melhor do que Bolsonaro, né, faz a ponte da literatura de autoajuda, né, que vira coach, né, e, curiosamente, um parêntese, o livro que muita gente analisa como tendo feito a cabeça do Hitler, né, para ele pouco antes de virar governo, é um clássico da literatura de autoajuda inglesa, que é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Né? E o coach vazio do Marçal, ele encaixa muito bem nesse papel, né, seja forjado ou não pela empresa do Dória e pelos assessores do Dória, como o Intercept levantou, e ele faz melhor do que Bolsonaro o discurso agressivo com mais fundamento religioso, né, puxando ao que muita gente já está dizendo que é a teologia do coach, né, hoje em dia. Mas, em essência, é tão vazio quanto Bolsonaro, é apenas um pouco mais hábil, é apenas um pouco mais lapidado, né? E pode, no futuro, ser substituído rapidamente. Fazer um pulo enorme agora, muito rapidamente, já que falei de Bolsonaro, que não tem como não falar, ele tinha feito uma promessa, no pouco antes da posse, numa entrevista bastante idiota, de levar o Brasil 50 anos para o passado. Né? Em 2021, o Márcio Pockmann estava alertando que, na verdade, ele tinha levado o Brasil 100 anos para o passado, porque o peso relativo do PIB industrial no PIB brasileiro tinha voltado ao percentual de 1910. Né? E o crescimento industrial, ele dá perspectivas a gente, inclusive, me parece, no cenário político, né, da gente conter um pouco o ímpeto escravista, destruidor, desmatador, poluidor do agronegócio. Né, me parecem que os incêndios recentes, né, que chegaram, cuja fumaça do Centro-Oeste chegou aqui no Rio de Janeiro, para quem não sabe, né, anteontem e ontem, me parece que esses incêndios recentes também deveriam ser investigados enquanto manifestações articuladas. Isso é muito grave, muito sério. Mas, enfim, o crescimento relativo do PIB industrial, ele traz também um significado político, né, que deve ser explorado.
é muito bem visto, mas que a gente deve trazer para as consequências das relações com esses setores, né? É, enfim, era só essa ligação que eu queria fazer a partir da boa fala do Berzuini. Berzuini, você quer falar alguma coisa sobre... Não, eu concordo particularmente com essa composição social que, a partir do dinamismo industrial, você muda a dinâmica tanto da disputa da liderança empresarial quanto da disputa da representação da classe trabalhadora. Por exemplo, quando você tem a B&G se instalando na Bahia, você tem o fortalecimento ali de um campo político, operário, ainda que sejam fábricas muito automatizadas, mas que vão gerar empregos industriais, setor de autopeças, e assim por diante. Quando você tem, por exemplo, os novos investimentos de empresas referenciais, como a Embraer, que está crescendo muito esse ano, ali na região de São José dos Campos, tem todo o ecossistema aeronáutico, que também tem uma disputa político-sindical importante para a classe trabalhadora. E, principalmente, investimentos industriais do Norte, do Nordeste e do Centro-Oeste ampliam o eixo da indústria. A própria indústria de implementos agrícolas que serve à agricultura, mas é a indústria. Eu visitei o ano passado uma região em Minas Gerais, que produz muito café de alto valor agregado para exportação, e já floresce ali uma indústria do chamado agritech, que são os drones, os rastreamentos, os sistemas de sensoriamento remoto da produção, substituindo não só a aviação agrícola, como substituindo também as pessoas que precisam monitorar. Então, você tira o emprego da agricultura e coloca o emprego numa indústria que nasce na mesma cidade onde tem a produção de café. Software de sensoriamento remoto agrícola. Então, é toda uma mudança econômica que tem a ver com o momento que nós vivemos na digitalização da economia e que produz uma nova classe trabalhadora, que é o pessoal que tinha 10 anos na época do golpe e que chega ao mercado de trabalho agora. Bezuíne, eu gostaria muito de aprofundar essa discussão sobre o processo de desindustrialização do Brasil, quando ele teria se iniciado, as perspectivas de retomada de um novo ciclo de desenvolvimento, mas eu gostaria de retornar à discussão dessa conjuntura política pré-eleitoral. Veja, serão analisados nos 3 próximos programas três cidades em particular, né? A disputa em 3 cidades. Recife, onde eu me encontro nesse momento, São Paulo, onde você se encontra, e Rio de Janeiro, onde o Normando se encontra. Nessas 3 cidades, o PT não lançou candidato à prefeitura, apoiando candidatos, 3 candidatos de partidos diferentes, né? O PSOL em São Paulo, o PSD no Rio de Janeiro e o PSB no Recife. Nas três cidades, com exceção de São Paulo, onde Marta Suplicy retorna para sair candidata a vice na chapa do Guilherme Boulos, nas duas outras cidades, o PT abre mão, ou melhor, talvez tenha sido aberto mão de lançar candidatura a vice, né? Essa decisão, ela não restringe não apenas a disputa do PT no pleito municipal, mas também compromete a disputa que será travada em 2026, e eu estou pensando aqui nos governos estaduais, a disputa para a renovação da Câmara dos Deputados, que é fundamental para, na minha avaliação, para a retomada de um ímpeto ainda mais reformista da parte do atual governo.
É lógico que existe a justificativa, não é, de que é, da necessidade, não é, da formação de um cinturão a fim de que se barre o avanço da, da extrema-direita, mas eu gostaria de ouvir a tua avaliação sobre isso, não é, e se existe, se existiria algum caminho, outro, alguma alternativa é, que não passasse por essa retirada do PT, ou seja, o PT passando a ser, a orbitando determinadas candidaturas, né? Em alguns lugares mais, outros lugares menos, mas de toda maneira orbitando em torno dessas cidades, que são cidades muito importantes, né? Do, da disputa política. Por favor, Bezuíno. Na verdade, Marco, nós temos uma situação que é fruto da história recente. As eleições de 16 e de 20 foram muito duras para o PT e para a esquerda em geral. Se você olhar os resultados, tanto para prefeitos quanto para vereadores, o PT saiu muito enfraquecido das eleições de 2016 e 2020. Em 2016, nós perdemos São Paulo, onde o Haddad governava, o Haddad não foi nem houve segundo turno. Em 2020, o PT, por exemplo, do estado de São Paulo, fez apenas 4 prefeituras, 2 da grande São Paulo, que é Mauá e Diadema, Araraquara, com o nosso grande Edinho Silva, e Matão, que é uma cidade menor. É, no Rio de Janeiro, apenas Maricá. Em Minas Gerais, um pouco melhor, Juiz de Fora, Contagem, Teófilo Otoni, mas um desempenho pífio em Belo Horizonte, por exemplo. Então, nós estamos reconstruindo, e eu concordo com as decisões da direção do PT em relação às alianças, que é reconstruindo um cenário de luta antifascista e reconstruindo as bases para um futuro crescimento. E nessa base aí tem a escolha de Sofia, né? Se você lança candidato, você pode produzir referências. Se você não lança, você participa eventualmente da vitória de outro partido, mas não produz referência, mas acumula força participando do governo. Então, para o Recife, a avaliação geral é que não havia nenhuma candidatura competitiva a ponto de ter chances reais de vitória, no meu entendimento. Temos bons quadros, evidente, temos senadores, senadora, mas não havia assim, uma visão de que a liderança do João Campos seria ameaçada por uma candidatura. E há um debate com o PSB para continuar fazendo parte da nossa frente. A nossa frente da eleição presidencial, que pode também ser uma frente para a eleição do Estado. No Rio de Janeiro, a mesma coisa com o Eduardo Paes. O Eduardo já é franco favorito há muito tempo. Expor uma liderança do PT para afrontar não significaria não só enfraquecer o apoio do Eduardo ao governo Lula, mas também criar, eventualmente, um cenário de uma derrota que não era necessário. Melhor, nesse caso, participar da vitória, mesmo sabendo que o Eduardo não é um cara de esquerda, mas é um cara que defende a democracia e apoia o Lula. E em São Paulo, eu acho que a candidatura do Boulos é uma candidatura petista, com todo respeito ao PSOL, porque a força do Boulos reside na aliança só o PT, na campanha e para governar, no apoio do Lula, na presença da Marta, mas principalmente na presença das lideranças populares do PT na campanha. Os vereadores, os sindicalistas, o PSOL cresceu muito em São Paulo, reconheça-se, mas o PT ainda é uma força muito importante em São Paulo, em processo de reconstrução. Então não há nenhum tipo de enfraquecimento do PT em estar com Boulos. É, creio que se Boulos ganhar, fará um governo com muitos petistas e teremos a responsabilidade de fazer um governo muito bem sucedido para afirmar que em 2026 nós temos um cabo eleitoral forte em São Paulo.
eleição em São Paulo está aberta, ao contrário de Recife e Rio de Janeiro, que eu creio que está caminhando para definir no primeiro turno. São Paulo é uma eleição totalmente aberta. Depende muito da militância sair às ruas e nas redes sociais e a campanha ser uma campanha que afirme valores. Valores democráticos e valores no campo das políticas sociais bem-sucedidas que o PT já fez em São Paulo e que o Bolo defende. Normando, por favor. Só vou complementar, né? Concordo gênero, número e grau com a intervenção do Berzuíno, só vou complementar que me parece que até chegarmos a um mês atrás, iniciada as campanhas municipais, a esquerda como um todo estava subdimensionando o perigo da extrema-direita e particularmente da extrema-direita fascista no Brasil. Não, Bolsonaro já passou, tem eles aí, criam caso, mas vão ser presos, né? Vai seguir o inquérito do fim do mundo, que nunca termina, e então são cartas fora do baralho. Não são, é a principal ameaça, não só à democracia, mas à política lato sensu, né? E as eleições municipais, particularmente em Rio e São Paulo, tem servido, se não para outras coisas, para demonstrar isso muito claramente. É muito conhecido o exemplo do Pablo Marçal, né? A gente já mencionou aqui, os discursos são terríveis do ponto de vista do conteúdo. Né? É muito pouco, falta muito pouca coisa para chegar no discurso de um Mussolini da vida. Né? Agora, é pouco conhecido o impacto do Alexandre Ramagem no Rio de Janeiro, cuja campanha na mídia oficial é sombria. O mais suave que eu consigo dizer na adjetivação é sombrio. É sombrio na estética da campanha, na música da campanha, né? O tom do candidato é assumidamente cruel, terrível. Né? E cresceu nas pesquisas. Né? Hoje a gente tem o Paes ainda ganhando no primeiro turno, mas ele já teve uma folga significativamente maior, tanto em Datafolha quanto em Quest. Hoje ele está oscilando entre 59% e 53%. E atrás, né, você tem o professor Tarcísio, do PSTOL, que é deputado, né, disputando com o Ramagem. E tem uma perspectiva de crescimento na medida que o Ramagem se identifica com a herança bolsonarista muito grande. E ainda temos o trauma no Rio de Janeiro do efeito Witzel, né, que era um juiz federal corrupto, né, ladrão, conhecido como vagabundo dentro do TRF2, o tribunal ao qual ele pertencia, e que era zero nas pesquisas, que em 48 horas ganhou o governo do Estado com o voto de cabresto das milícias, que dominam 56% do território da cidade do Rio de Janeiro. Então, o Ramagem é um perigo real. Há um mês das eleições, ele está melhor posicionado relativamente do que era o Witzel no governo do Estado. E o peso relativo da milícia no Rio de Janeiro é muito maior na eleição municipal do que na eleição do governo do Estado. Então, é ainda um perigo, e um perigo que justifica de longe a política de frente adotada. Né? Todos nós temos um caminhão de críticas ao Eduardo Paes, todos nós lembramos o posicionamento dele no golpe de 16 e em vários outros momentos decisivos, mas na atual conjuntura, sem dúvida nenhuma, é um acerto reconstruir a política de frente antifascista, contando com ele, e tratar o Paes, como a gente tem dito, que é o meu malvado favorito na prefeitura. Berzuíni, a gente só vai voltar a discutir a conjuntura política em São Paulo no programa que antecede o domingo das eleições. Eu queria te aproveitar nesses 15 minutos finais do programa, para falar um pouco sobre a eleição em São Paulo. Pela última pesquisa do Datafolha,
existe um equilíbrio entre Boulos, Nunes e Marçal. Talvez a novidade, entre aspas, é que disparou a rejeição a Pablo Marçal, né? Isso significa que está se aproximando o teto, ou talvez tenha já chegado o teto, a candidatura do Marçal. Mas eu gostaria de te fazer a seguinte pergunta. Só um parênteses, a gente vai dialogar nesse último programa sobre São Paulo com outro ex-presidente nacional, só que do PSOL. Ele não ficaria muito feliz com essa tua afirmação de que a candidatura Boulos é uma candidatura petista. Fecha parênteses. Me comprometo a citar o Berzuini e resgatar essa fala, porque eu gostei muito. Eu conheço bem o Juliano, ele vai entender o que eu falei. Berzuini, me parece que a candidatura Boulos tinha toda a expectativa e tinha se constituído, tendo em vista uma disputa com o Ricardo Nunes, né? Esse terceiro elemento que entra em cena de maneira estonteante, Pablo Marçal, mexeu muito, imagino, com a preparação prévia da campanha. Eu não vou te fazer uma pergunta sobre os erros da campanha, eu vou fazer uma pergunta diferente. Quais os ajustes que precisam ser feitos, deveriam ser feitos na campanha de Boulos, tendo em vista essa realidade nova, representada não por uma ascensão de Datena, não por uma entrada em cena da candidatura da Tabata Amaral, mas sim a entrada em cena de uma figura tão perigosa como a do Pablo Marçal. Quais os ajustes necessários na campanha do Boulos, tendo em vista essa nova realidade? Primeiro, eu creio que em São Paulo haja um voto, digamos, de esquerda, quando fala de esquerda, de valores de esquerda, superior ao que o Boulos tem hoje. O Boulos, na pesquisa, aparece com 21, 22, e o objetivo tem que ser buscar, no primeiro turno, esse voto, que é um voto tradicionalmente ou do PT, ou do PT, do PCdoB, muitas vezes PT, PSB. Esse voto pode vir. Uma parte está com a Tabata. Mas eu não creio que seja todo 7%, 9% da Tabata que capture esse voto. Então, o primeiro objetivo tem que ser capturar, chegar aos 30% históricos mínimos do PT na cidade de São Paulo, que o Haddad não teve em 2016, mas em 2016 nós vivíamos o auge do lixamento político do PT. Então, o Haddad não teve por conta muito disso. Mas nós podemos claramente ampliar o volume da campanha de rua, melhorar o desempenho nas redes e focar em dois ou três temas fundamentais para a cidade, como, por exemplo, a questão da moradia, que o Boulos tem muita capacidade de falar sobre o tema, a moradia para a classe média baixa, para os pobres, a questão da mobilidade, que é crítica em São Paulo historicamente, e a terceira, mas não dessa ordem necessariamente, a saúde, que o desempenho do Ricardo Nunes é sofrível e que pode ser um dos grandes motos, porque no governo da Marta melhorou muito a saúde de São Paulo. Nós tivemos um desempenho muito positivo e foi reconhecido pela população. Então, esses três elementos podem ser trabalhados de uma maneira mais estratégica, não apenas na campanha de TV e de rádio, de redes, mas principalmente com boas ações de rua vinculadas a esses temas. Especialmente pelo que foi a tragédia da questão da saúde durante a pandemia, ainda com o Bruno Covas, mas já com o Ricardo Nunes também como vice-prefeito. Normando, por favor. Muito rapidamente. Você gostaria de fazer uma última pergunta ao Berzuini, depois do teu comentário, sobre o processo eleitoral? Especificamente em São Paulo, mas tentando relaxar um pouquinho.
para a gente que tem idade para ter curtido na telona do cinema, e para quem gosta de cinema, né, é inevitável lembrar, olhar para a eleição de São Paulo e lembrar de um clássico do Western Spaghetti, do Sergio Leone. Né, para mim está reconfigurado o trielo final de O Bom, O Mal e O Feio. Está, né, muito claramente. E vamos torcer para que o bom ganhe, né, como no filme. É verdade, é uma boa comparação. Na verdade, o São Paulo está vivendo uma situação eleitoral que repete um pouco a eleição que Haddad ganhou, que era Serra, Russomano, Chalita e Haddad. Haddad com o apoio do Maluf, vamos lembrar. Eu ajudei a obter esse apoio. Eu era colega do Maluf da CCJ da Câmara e provoquei ele a conversar com o Brimo. Vocês podem comer uma esfirra junto, um quibe junto, e deu aliança. E a aliança foi fundamental para aquela eleição. Por incrível que pareça, pode parecer contraditório, foi fundamental. Aquela eleição, quando faltava 10 dias, o Haddad estava em terceiro lugar, mas estavam todos estatisticamente empatados. Serra em primeiro, Russomano em segundo, Haddad em terceiro e Chalita em quarto. No segundo turno, o Chalita do MDB apoiou o Haddad e nós vencemos o Serra, que tinha uma alta rejeição. Nessa eleição, primeiro turno, o objetivo do Boulos tem que ser chegar aos 30%. Chegando aos 30%, está no segundo turno. No segundo turno, tem que ser a campanha explicitamente do nós contra eles. Aqueles que defendem os direitos sociais contra os que dilapidam os direitos sociais e privatizam, por exemplo, a Sabesp. O povo de São Paulo é contra a privatização da Sabesp. As pesquisas mostram isso. Foi privatizada com apoio do Ricardo Nunes. A saúde, a crise da saúde, filas muito extensas para cirurgias não tão complexas. Tem que assumir o compromisso de zerar a fila em 6 meses. Então, são elementos para você bombardear quem está no poder. Eu acho que é melhor ir para o segundo turno contra o Ricardo Nunes. Contra alguns que acreditam que não, Paulo Marçal, não. Eu prefiro ir contra o Ricardo Nunes para fazer o plebiscito sobre a gestão. A gestão do Ricardo Nunes é frágil. Se você pegar o programa de televisão dele, ele repete, as realizações dele são 3 ou 4 repetidas todos os dias, não tem mais do que aquilo. Até uma história de uma linha de barco na represa que atende 0,05% da população, ele coloca como um grande feito. E a cidade, quem vive em São Paulo hoje sabe, a qualidade de vida em São Paulo piorou muito desde que o Haddad deixou de ser prefeito. A gestão da Marta avançou, veio Serra e Kassab, piorou a cidade, Haddad avançou muito. E o Haddad tem que entrar na campanha, no meu entendimento, o Haddad tem que entrar fortemente na campanha do Boulos como ministro da Fazenda que está produzindo resultados. Eu tenho discordâncias com alguns elementos da política econômica do Haddad, mas eu tenho que reconhecer que, até o momento, produziu bons resultados para um país que estava numa situação econômica, política, social muito pior há apenas 18 meses atrás. Ricardo, me permita fazer uma ultimíssima pergunta. Por favor. Em algum momento, logo no início desse programa, Normando fez referência à ideia da necessidade da luta por valores. Eu vou usar a terminologia gramsciana, uma luta por hegemonia. Não é? Isso. E você acaba de falar, quando dá pergunta sobre o que precisa ser ajustado na campanha, você fez referência a 3 disputas, a 3 bandeiras que se encontram dentro do campo dos direitos sociais. Moradia, saúde, mobilidade significa transporte público. Não é? Necessidade de enfatizar a melhoria do transporte público. Essa pergunta já é, na verdade, a deixa para um próximo programa, né? Que
na verdade, implica uma discussão mais aprofundada sobre os destinos da esquerda, das pautas democráticas e socialistas. A grande questão não seria exatamente essa da esquerda se reencontrar, digamos, enfatizar ainda mais aquilo que sempre foi a sua bandeira principal, que é a bandeira dos direitos sociais, e deixar no devido espaço, né, para as discussões no campo do que se chama hoje das pautas identitárias? Eu creio, eu tenho feito esse debate sempre, que todas as pautas identitárias têm meu apoio. Todas que se referem à característica da democracia e do direito social. A grande questão é como que você processa esse debate na tática eleitoral e na estratégia eleitoral. Eu creio que aquilo que junta mais gente numa agenda política do campo popular, dos direitos sociais, da luta da Constituinte, lá de 30 anos atrás, há 35 anos atrás, ela produz mais empatia, ela alcança mais gente. Então, a melhor maneira, nós temos um bom desempenho da Prefeitura de São Paulo nas políticas identitárias, é o bolo ser prefeito. Ter políticas sociais que você não precisa de megafone, você emprega na prática, no dia a dia das pessoas, as garantias sociais para todos os segmentos que têm bandeiras identitárias, que nada mais são do que bandeiras sociais, democráticas e civis. Quando você faz a leitura, por exemplo, a questão da saúde, ela inclui esse tema, esses temas. A questão do direito à mobilidade gratuita. Eu sou um defensor bastante ativo da tarifa zero, uma das maiores transferências de renda e oportunidades que você pode fazer, seria uma cidade como São Paulo implantar, ainda que gradualmente, porque o subsídio hoje está na casa dos 3 bilhões de reais, né? Você pode implantar gradualmente a tarifa zero a partir da periferia para o centro. E a outra questão, que também é extremamente relevante, que é fundamental, que é o direito à moradia em local seguro. Ontem nós vimos nos telejornais, na periferia de São Paulo, não sei se era no município ou em alguma cidade grande de São Paulo, as moradias no barranco, e o fogo chegando via barranco até a moradia. Ali não era para ter uma moradia. Ali não é um local seguro, nem na chuva, nem no fogo. Mas, por conta da especulação imobiliária, da falta de política habitacional, as pessoas são levadas a construir aqueles locais. Então, quando se fala da disputa da sociedade, da hegemonia, do pensamento, dos valores, nós estamos falando de dizer o seguinte: esse país tem riqueza suficiente para ter aquilo que está na Constituição, como letra no papel ou na tela do computador, como direito efetivo. Nós já provamos que é possível. Minha Casa Minha Vida, ainda que não tenha concluído sua missão, interrompida na época do golpe, ele retoma com força a tarefa de todas as famílias brasileiras terem moradia digna, terem um lugar decente para morar e poderem se deslocar na cidade, direito à cidade. Quantas famílias deixam de aproveitar um show ao vivo no Ibirapuera porque não tem dinheiro para condução? Eu creio que essas questões são da disputa do dia a dia, sem excluir nenhuma outra bandeira, mas sabendo colocar no momento certo, no lugar certo, cada uma das reivindicações dos direitos populares. E o Brasil tem condição de atender. A nossa desigualdade é escandalosa, porque a Faria Lima existe. Enquanto a Faria Lima existir, a nossa desigualdade vai ser brutal.
Bezuini, gostaria muito de agradecer a tua participação, gostaria muito de contar com a tua presença para uma análise dos resultados eleitorais depois do segundo turno. Normando, muito obrigado. Nós nos encontramos na próxima semana discutindo a conjuntura política em Recife e na sua cidade irmã, Olinda, Recife e Olinda. Em Olinda, o candidato é do PT, é do Partido dos Trabalhadores, né? E a convidada vai ser a querida senadora da República, Tereza Leitão, a senadora do Lula. Não percam, até a próxima semana. Grande abraço.